Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar essa chácara aqui, ó, 70 mil metros na escritura, dois alqueires para plantio e o restante em reserva. É uma propriedade com 5 mil pés de café, tem aquela roça lá no fundo, ó, essa verde mais escura e a verde mais clara. 5 mil pés de café com essa casa de madeira, uma casa bem humilde mesmo. Fica a uns 20 quilômetros da cidade. Ela tem um terreirão bem feito, bem estruturado para mexer com café. E esse pátio aí pode ser construído uma boa casa aí, um lugar muito tranquilo. E espero que gostem do vídeo e assistam até o final. Vamos pro vídeo. Então, pessoal, olha esse capim aqui, ó. Esse capim aqui normalmente é mina, não foi cavado ainda. Vai querer? Vamos abrir aqui. Dá para ver que a água está brotando e correndo. Ó, uma água cristalina aqui, ó. Vamos abrir aqui, ó. Então isso aqui é só cavar aqui que já dá uma mina d'água. Olha ali a divisa, né? É. Naquele mato ali. É, Aqui eu pertinho a mina d'água. uhum. Ali do outro lado lá, ó, já é de outra pessoa. Já é outro sitiante. Essa rocinha vai ter na outra rocinha menor. Também faz parte da terra aqui. A topografia aqui, ó, pastratura em tudo. Aquela divisa ali, ela corta igual nós e corta reta. Ah, na divisa ele vai cortar reto para cá, assim, ó. Olha que lugar bonito, ó. Tranquilo. Pra vocês verem ali, ó. A água brilhando, né? Olha esses machos chamados Caetê. Onde tem isso aqui? Tem bastante água. É só cavar, fazer uma caixa aqui para mandar com aquela bomba na áudio. Manda direto para cima lá da propriedade. Olha aqui, ó. Água cristalina. Aqui é só cavar. Consegue muita água nessa chácara aqui. É, quando chega, Olha a água caindo lá da pedra ali, ó. Ó, você vê, ó. Água cristalina. Tem água à vontade. Aqui é a represinha. Ela é compridinha, deve dar uns 2 metros por uns 8 ou 10 de comprimento. Falta limpar junto esse junco aí, ó. Pertinho da mina. E a outra minerando a água ali embaixo, ali, ó, naquele lugar ali que a gente acabou de mostrar. Aqui essa parte desse capim aqui, mais a rosa, ó, você vê a topografia, ó. Dá pra passar o trator tranquilamente. Aqui corta o trator em tudo. É, aí, ó. Ali tem uma reservinha, tem uma mobinha, ó, a divisa. E vai descendo, ó. Lá pra, mais ou menos ali. O bordo da roça e vai reto. Com o drone vocês vão ver direito depois. A roça lá em cima, que bonito que tá, ó. Aqui é mais topo, mas o trator passa de boa aqui. Ó, o milho aqui, ó. É uma parte mais top, mas aqui é plantado tudo com máquina. Então dá para plantar também aqui. Máquina passa aqui, tem uma máquina de plantar. Ó, o milho aqui, ó. Ó, a parte embaixo que estava ali. Aquele milho ficou um pouco no mato. E o proprietário disse que, por causa de saúde, não deu para ele limpar, não deu tempo. Mas aqui é onde eles é louco, bonito que tá. Verde. Verde escuro mesmo. Você vai ver o café, coisa linda. Daqui a pouco eu vou mostrar o café. Ó, ele tá andando na roça aqui, ó, uma roça mais nova. Ó, você vê que bonito é o chão aqui, ó. Terra maçapê, que eles falam. Ó a vista, coisa linda. Ó os vizinhos ali, ó, tem gente que tem medo de comprar lugar. Falar, ah, mas não é abandonado vizinho? Não, tem que ser vizinho. O proprietário só vai vender mesmo por problema de saúde, mas ele, como ele fala, dói o coração vender essa propriedade aqui. Mas fazer o quê? Problema para falar o passinho da mulher. Ó o café, ó a carga. Nossa, ali, ó, tudo produzindo. Uma brota nova, bonita. Ó o cafezal aqui, ó. Cafezal de primeira. Ó, tem umas baixinhas mais novas. 5 mil pés de café aqui. Havia uma falha ou outra, mas tá bonito. O proprietário calcula mais ou menos. Esse ano o proprietário disse que vai dar pouco café. Mas pro ano que vem, por causa de estar bem vestido, bem formado, ó. Tá para dar de 200 sacos para lá. Então é um ótimo investimento. Olha o café aqui. Lá em cima é a casa. A gente desceu lá da água. E olha a vista. Olha esse pé aqui, ó. Bem carregadinho.
tudo tivesse assim, ia dar uma supercarga já no próximo ano aí. Mas nesse ano. Agora, pro próximo ano, tá calculado um bom tanto de café. Olha ali embaixo é a roça, ó. Roça boa, tem que formar aquela rocinha. E desce mais ou menos até ali embaixo, mais ou menos. Ela é um ângulo meio topo assim, ó, mas passa trator em tudo aqui, ó. Vocês vêm aqui, vocês vão gostar. O lugar é muito bom. Olha a vista. É uma vista panorâmica muito bonita. Olha ali embaixo a divisa. Passa naquela parte ali mais limpa, que não tem plantado nada, tem um milharal. E desce até daqueles na pia ali. Depois faz uma reta aqui assim, ó. Onde a gente foi na água lá. Olha a vista que bonita, os vizinhos trabalham também com estufa aqui, ó. Bastante gente trabalhando com estufa agora. As chácaras aqui, quase todo sítio aqui tem gente morando, então é um lugar bem habitado mesmo. Aqui fica uns 20 quilômetros da cidade, né? Uns 20 quilômetros da cidade de Baiti. 19 quilômetros do Poço Amarante. Olha o outro pé de café bem bonito aqui. Então, ó, o café tá bem reforçado mesmo, ele é bem adubado. Então, pro ano que vem, tá projetado bastante café aqui, ó. A marca desse café é o que? É Catuaí? É o Catuaí, ó. Esse é do amarelo e vermelho. São uns cafés muito bons. Café bom, ele responde bem ao adubo. Aqui, ó. Essa divisa desce reto aqui, ó. Vai até lá, hein, naquele, como eu mostrei pra vocês, da PA, fazendo aqui. Aqui já é o vizinho, ó. Mexe com estufa. Olha os cafés aqui. Aqui tem um pouco mais de falha, mas já tem os brotos ali crescendo. Aqui nós estamos andando pela divisa. Vamos estar indo até o bairro da estrada. Aqui passa ônibus estudante. Tem internet no bairro. Então, tem internet no bairro aqui. Bastante vizinho. Então, para quem quer ter a sua internet, passa um estudante que tem criança, para ficar cegada, é ônibus para Pinhalão. Leva ali Pinhalão e leva para Lavrinha. Lavrinha daqui lá dá uns 12 quilômetros. Lavrinha também é muito bom. Lavrinha tem mercado, açougue, posto de saúde, tem médico o dia todo ali. Então, é um lugar muito bom. Tem a igreja católica, a congregação. Quem não viu Lavrinha, pode olhar nos meus vídeos, eu mostro Lavrinha. Depois eu vou deixar o link. Olha essa carreira do café aqui, ó. Bonita. Já foi passado um herbicida aqui, ó. Então logo vai estar limpo. Como tá dizendo, é um lugar tranquilo, Pinhalão, né? Ibaiti, Pinhalão. É um lugar bem tranquilo, baixo de violência. Na área agrícola é um lugar onde você pode dormir sossegado. É um lugar além de não ter barulho, né? É um lugar quieto, ó. Que a gente fala, ó. Ali muito perto da cidade tem aqueles barulhos de som, né? Aqui, ó. Não ouve nada. Aqui só barulho da natureza mesmo. Vento, canto dos passarinhos. Lugar lindo de olhar, olha a paisagem. Uma vista linda mesmo. Olha aqui na beira da estrada, pé de manga. Eu falei que foi dele. Ah. Ó, dois pés de manga. Uns pezinhos de banana ali. E tem mais pés de banana ali. Ó, dois pés de manga. Olha a estrada aqui, ó. Olha a estrada. Que estradão. Pode estar chovendo. É, então. Que pode estar chovendo aqui, ó, você pode andar normal, como se fosse um asfalto tão bom aqui, ó. Agora você está vendo a beira da estrada aqui, ó. Pra cá é a chácara, ó, o cafezal, divisando com essas bananas. Daqui nós já estamos indo pra sede. Mostrar lá onde é a casa daí. Ó, aqui os pés de cana, na pia roxo. Aqui na pia é bom pra mexer com gado, aqui não dá ajustar. Pode jogar nas costas. Olha, você vê que bairro bonito. Deixa a vizinha ali, ó. É um lugar bem povoado, né?
Pra lá já vai ser a Paloma 1. Bastante gente morando também. Então é um lugar tranquilo. Aqui fica uns 12 quilômetros de Lavrinho, povoado. Muito bom, eu tava dizendo, tem mercado, tem açougue, tem a farmácia não tem, mas tem a UPA. É lugar onde fica o médico o dia todo lá. Mal que bairro bonita. Paloma 2. Um lugar muito, muito sossegado para viver. Ó, tem uns pezinhos de mandioca aqui, pezinho de laranja. Tem outro ali, ó. Aqui é um pomarzinho. Uns par de pé de fruta ali. Olha, ó, pés de figo. Ó. Esse não é figo, não? Parece, né? Ou foi mais ou menos parecido. Não é figo, não. Esse é o feijão nhandu. Mais mandiocas, banana, batata doce. Ali, ó, banana prata. Banana prata é das melhores bananas que tem. De sabor. Olha que bonito esse caixinho aqui, ó. Banana prata. Vamos ver, ali tem um terreirão. De quantos metros o terreirão? 8 por 17? 8 por 17. Então dá um tamanho ótimo mesmo. E para quem de repente interessa construir uma casa, não quer mexer com café, sei lá, ou vai. É um lugar ótimo aqui, ó. Já tá pleninho, só construir aqui. Ali a casa, ó, tem um para pegar celular. Olha lá que beleza o café. Tem esse pé de fruta aqui, é mexeriqueira, né? Mexeriqueira parede na casa, ó. Umas flores bem bonitas também, mais laranja ali, ó. É um lugar gostoso mesmo. Aqui na entrada da série tinha um abacateiro, ó, já com os abacates lá, manteiga, hein? É manteiga, parece, né? É. Olha, manteiga é bom, hein? Os melhores que tem. Aqui a. Vou mostrar a saída aqui, ó. Aqui, ó. Aqui não para carro não, parece que patina, mas que o carro anda cegado aqui. Tá tudo roçadinho. Ó, aqui a estrada que a gente veio. Ela pega. Aqui é sentido. Descendo para Paloma 1. Então, ó aqui, ó. Estrada bem feita que passa um estudante. Carro passa. Pode estar chovendo que ele não patina. Estradão mesmo. Vamos até ali na divisa. Mais um pé de manga ali na. Pé de divisa. Ali já tem um marco. Um marco de concreto. Daquele cafezinho pra lá já é do outro vizinho. Ó, divisa, bem marcado. Aí começa a divisa. E aqui a gente já vai indo lá pra quando o terreiro lá da casa. Aí, mais banana prata. Ah não, essa é. Qual é o nosso bananeiro? É de fritar, né? É de fritar. O nome. Ouvi falar uma vez, mas. Palanque não tá no negócio, isso aí só tá guardado aí. 22 de palanque, mas. É, se alguém quiser comprar, fechar, de repente sai também. Ali tem a pratinha de novo, um pezão de amora. E ali é a casa em madeira. Vou mostrar de novo que é a banana. Essa banana é uma banana de fritar. É uma banana doce, boa. Só que o nome não me lembro. Não sei que fala que a banana é pão. Ah, é? Ó, aqui é o pátio. Da propriedade aqui. Olha lá. Os pomarzinhos aqui, ó. Tem bastante porteira de roda da casa. Um lugar bom pra construir também, bem pra mim aqui, ó. Olha a casa de madeira. A água vem da reserva pra frente ali. E tem aquelas minas d'água que a gente mostrou. É, só que não foi feito um cavado lá pra puxar. Aqui é onde guarda. Um guarda as ferramentas, ó, pra você ver. O pessoal tem uma ideia. Ó, o cadeado que é aqui, ó. É um. Aí fica uma abelha. Você vê porque é um lugar muito tranquilo, cara. Aqui você não precisa se preocupar, não. Aí, a casa é feita com essas. Esqueci nossa madeira. Uma casa alta. Ali o banheiro de alvenaria.
Aqui para trás tem mais fruteiras. E olha para vocês verem, gente. Aqui é a vista da propriedade. Olha que vista linda, panorâmica. Acordar cedo, olhar essa vista. É muito bonita, hein? Olha o pezinho pocã, já começou a produzir. Olha a outra. Carregadinho. Mais pocã, carregada. Esse aqui é um pé de amora, bem grande. Com galinheirinha ali. As laranjeiras. Então, fruta, tem bastante fruta. Água. Tem a lá embaixo que mostramos, que dá para cavar e fazer uma mina d'água própria também. Tem a da reserva, que vem essa água. Bebi agora há pouco uma água perfeita mesmo. Uma água doce, gostosa. O sistema de 10 café aqui, ó, ó a qualidade, ó a quantidade de café, ó. Olha esse aqui, mostra esse aqui. Vamos mostrar um outro pé aqui. Oi. Olha, você vê. Grande pé, hein? Que rende, hein? Então, tem muito carocinho pra crescer, hein? Olha. Café pro ano que vem vai estar tá quase 100% assim. Ele vai estar pra mão. Café, eu passo. Ele tem bem café, né? É. Eu já vi no 20 sacos, dá uns 50 sacos. É. É, já ajuda, né? Olha, olha que bonito esse café aqui, ó. Então, o café ali embaixo, se tivesse mais ou menos com essa idade, estaria assim, né? Com areia. É. Mas pro ano que vem, vai estar essa faixa mais ou menos. Então, 200 sacos pra frente. É.